Alô, tem alguém na linha? Não estamos ouvindo. Oi, quem tá falando? Estela de Caieira, São Paulo. É a Estela que tá falando? Isso. Ô, Estela, que bênção falar com você. Como você está? Tudo bem? Ô, Estela, pode contar a bênção. Conta o testemunho. Pode falar. Pelo senhor, que eu tava com falta de ar, e ontem à noite eu já dormi bem, não tô mais sentindo. Você foi curada ontem? E como que você estava sentindo antes da oração? Eu não dormia de noite, eu tava com muita falta de ar. Você não dormia à noite e tinha muita falta de ar. E depois da oração você dormiu bem à noite? Foi curado e dormiu bem? Foi. Que bênção! Então Jesus te curou, está curado, amém? Amém, que maravilha. Nós vamos continuar orando por vocês, tá bom? Por você, pela Stephanie, também pela sua mamãe, a Joilda e o papai também, tá bom? Tá bom, fica na paz, Deus abençoe. Amém. Vou tomar essa com o senhor no meio e agora sem Então tá bom, muita bênção, tá bom? Amém. Deus abençoe. Amém. Tchau, tchau. Deus abençoe. Glória a Deus. Que maravilha. Ah, nós acabamos de receber a ligação da Estela. A mãe dela tinha ligado, né? A mãe dela tinha ligado e colocado o nome dela na oração. Inclusive, ela falou que ela estava passando mal, não estava bem, sentindo falta de ar. Eu tenho aqui essa ligação de ontem, né? Eu acredito que foi ontem que a mãe dela ligou. Nós temos aqui, eu lembro muito bem, e eu acredito que pela fé da Estela, foi ontem mesmo, né? A fé da Estela, a fé da mãe dela, né? A fé do povo de Deus orando junto. Hoje a própria Estela está ligando aí, contando a bênção, que foi curada, não dormia direito, passou a dormir bem e também já não sente mais falta de ar. Que Deus abençoe. Segure essa bênção, não solta, não. Toma posse em nome de Jesus, tá bem?